Vamos dar uma olhada agora no Diogo Soares, né, do Clube de Regatas do Flamengo, começando a sua apresentação agora no solo. O Diogo já abriu a sua série com a ligação. Agora ele executa uma dupla com dupla, um pequeno passinho na chegada. Mais uma ligação na sua série. Faz a parte de chão. É importante que o atleta marque 2 segundos em cada posição. Uma dupla pirueta cravada. Vai chegando próximo ao final da sua série. Tripla pirueta, um pequeno passo na chegada. Abre bem a competição, finaliza sua série. Diogo, que é de Piracicaba, hoje defende o Clube do Regatas do Flamengo. E aí o detalhe, mais uma vez, do Diogo Soares, que teve a nota 13,50. Dificuldade 5,1, execução 7,950. No total, 13,50 no solo. Apresentação aí do atleta do Clube de Regatas do Flamengo.